É poeira a perder de vista. Tem hora que não dá para ver nem o final da rua. Basta passar um carro ou surgir uma rajada de vento para a terra subir no Retiro do Bosque, em Aparecida de Goiânia. A gente está aqui na Avenida Massaranduba, que é uma das principais do bairro. Ela é asfaltada, mas ó, os resquícios de poeira começam a aparecer logo ali. Basta a gente andar um pouquinho para a gente ver que o asfalto acaba aqui e dentro do setor, ó, essa situação. O carro passa, levanta a poeira. São pelo menos 10 ruas nessa situação. Moradores convivendo em período de seca com a poeira e período de chuva com lama. O Gilberto mora aqui há 6 anos e conta que há 2 meses a prefeitura começou a mexer no bairro, mas o trabalho paralisou. Eles começaram, né, a mexer nas ruas, fizeram a escavação, passou a rede de água fluvial, né, que é a tubulação, e também a rede seca. E daí pra cá acabou, sumiu todo mundo. O vigilante tem uma filha pequena que sofre muito nesse período de seca. E aí ele precisa adotar algumas estratégias para melhorar o ambiente de casa, já que não dá para manter limpo por muito tempo. Sempre a limpeza, né, claro, de dentro e de fora. E bastante água, líquido no decorrer do dia, à noite, para que a gente consiga sobreviver. Sofrimento compartilhado pela Aline e a filha dela, a Suelen, de 6 meses, que tem bronquite. Ela, inclusive, passa o dia na casa da sogra, que fica em outro setor com asfalto. A mãe da Aline reclama da situação difícil que enfrentam no setor. Limpa cedo, limpa de tarde, você levanta com poeira, dorme com poeira, e é uma coisa assim terrível, terrível, insuportável. A Eliane até prefere a lama do que a poeira. Preferia até a lama, porque a lama não invade lá pra dentro, só fica aqui na garagem, né? Não entra pra dentro, pros móveis, né? Igual a poeira. Junto com a lama, tem a buraqueira, que vai se abrindo nas ruas. As ruas ficam emburacadas, muita lama. Porque na época de chuva, quando chove muito, faz muito buraco nas ruas aqui, porque desce muita enxurrada nessas ruas. A gente está aqui na oficina do Éder, que existe há 10 anos, e desde então ele espera esse asfalto chegar. Aqui o chão da oficina, inclusive, ó, é assim, ele só não colocou um piso melhor, porque justamente ele tem que fazer essa limpeza todos os dias. Aqui a varreção ocorre quase toda hora, né, Éder? Aqui é um trabalho de limpeza constante. Constante, toda hora tá limpando. De vez em quando jogam água, tá, e a poeira não acaba não, né? Poeira toda hora aqui. Os carros ficam, tem cliente que nem vê, não, sempre por causa da poeira, suja os carros tudo, né? Eles nem veem, às vezes. Então você perde cliente? Perde cliente. Para amenizar essa terra que sobe, alguns moradores jogam água na rua. A Valcenira acredita que um caminhão-pipa fazendo esse serviço ajudaria a população. O carro-pipa todos os dias joga água, porque não tem outro jeito. Porque se está fazendo caçamento nas ruas, essa terra ninguém vai poder proibir. Agora, se jogar o carro-pipa, a água, né, claro, então já melhora para todos os moradores aqui do Retiro. Enquanto o asfalto não chega, cada família vai dando o seu jeito de conviver com o problema. Mas eles não deixam de sonhar com o tão esperado asfalto. Resolva o nosso problema rapidamente, trazendo a capa asfáltica tão sonhada que não só eu, mas todos os moradores do setor almejam por esse benefício.